macaxeiro, né? Não é? Uhum. Vamos rápido ali. Ali, olha a bola. Pronto, piquenique? Sim. Vamos chegar antes que a... Antes que... Esse bonequinho voa. É, né? Uhum, vamos chegar já. Oi, Ana Luísa. Oi. Como é que tá o piquenique? Bom. Tá gostoso? Só que eu provei ainda só aqui. Eu não provei o pão ainda e nem a água. Oi, gente. Tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Olha onde a gente tá. Na Praia dos Ingleses, aqui em Santa Catarina. Fez um sanduíche aqui, ó, de um sanduíche de peito de frango com requeijão, tempero a gosto, uma cenourinha picada bem miudinha e ketchup. Delícia de gostosura, pessoal, isso aqui. E aqui estamos no nosso piquenique, né, Ana? A Ana fez um pãozinho ali também de chimia. Chimia doce, ó, ela gosta. Tá bom o sanduíche? Uhum. Gente, viram que lindo que tá hoje esse dia? Dia lindo, maravilhoso de sol, ó. Olha a Ana Luísa lá, ó, com os pés na água. Que é isso? Ela ama estar aqui. E queria demais que fizesse um piquenique com ela. Dinda, vamos fazer um piquenique. Aí, então tá, vamos fazer hoje que tá lindo o dia, tá quentinho.
gente. Se gostarem do meu vídeo, do piquenique, da Ana, deixem um joinha aí para fortalecer o canal. Se inscrevam aí, compartilhem com os amigos, com a família de vocês, tá bom, pessoal? Nós estamos aqui na Praia dos Ingleses, em Santa Catarina. Gente, quem vem nessas praias aqui não vai em outra, hein? Olha a água de limpinho, limpinho, ó. Lindo, lindo. Vamos encerrar o vídeo aqui. Tchau, galera. Vou dar uma saída na água. Gente, para quem ficou até o final, muito obrigada. Fique com Deus e até o próximo vídeo.